Dicas de Verão Cooper. O verão pede uma boa alimentação. Nos dias mais quentes, prefira alimentos mais leves. Ofertas válidas para esta quarta do Frang Frios. Coxa e sobrecoxa de frango Big Frango, R$ 3,79 o quilo. Frango congelado Copacol e Ceva, R$ 3,59 o quilo. Leite Longa Vida Bom Gosto, 1 litro, R$ 1,39. Óleo de soja soia 900ml, R$ 2,65. E aproveite, você compra agora e paga só em 7 de março. Cooper, a nossa cooperativa.